Pai. O primeiro som dito por um ser humano, a raiz da fala humana, se pronuncia Yau. Você já parou para se perguntar? Não? Nós nascemos numa cultura religiosa, onde nós aprendemos a chamar o Criador Supremo de Deus, Senhor, por meio de títulos que a gente muitas vezes nem parou para refletir a origem deles. Mas é necessário agora parar para refletir e procurar saber como é adorar o Criador em espírito e verdade, de forma consciente e refletidamente. Quem é este Supremo Criador, desconhecido para as nações? Ele precisa ser conhecido. Todos precisam saber o nome dele, para que não haja mais nenhum tipo de divisão. E o Criador Supremo não venha a ser ofendido por meio de nomes que na verdade não se refere a ele. O Criador Supremo, ele se chama Yau, a raiz da fala humana,